Com já alguma história nas Antoninas, a marcha Flor do Monte da Carreira volta a desfilar na noite do próximo dia 12. Envolvidos neste grupo estão mais de 100 pessoas. Marchantes, estamos à volta de 102 marchantes. Fora os elementos que pertencem também, que estão de fora, ensaiadores, madrinhas, padrinhos, pessoas de patrocinadores e isso tudo. O grupo de trabalho é outro, mas a ambição de fazer mais e melhor mantém-se. Nós podemos dizer que esta marcha, ou a Flor do Monte, podemos dizer assim, a Flor do Monte renasceu, em que a Flor do Monte até agora participava nas marchas, ou entrava nas marchas para participar e angariar dinheiro, como é uma associação que precisava desse dinheiro, como muitas outras associações. Este ano lançámos o desafio ao Paulo Ribeiro. Depois da nossa participação das marchas de 2023, nós não tínhamos a mínima noção do que eram marchas, entramos, adorámos o desafio, adorámos a adrenalina e lançámos um desafio porque achámos que temos capacidade, ou tínhamos capacidade, para fazer o mesmo que as outras marchas que estavam lá a competir. A preparação arrancou há cerca de um ano. Começámos a trabalhar no dia a seguir às marchas de 2023, em que fomos buscar, falámos com a Joana Couto, uma das melhores vozes de Famalicão, falámos com a banda de música de Arnoso, começámos a trabalhar os padrinhos, que toda a gente acho que já conhece os nossos padrinhos, e daí começou todo esse trabalho para este ano. E o tema já está a ser trabalhado há mais de meio ano. Foi um trabalho que começámos a fazê-lo em outubro, começámos a estudar a capela, começámos a ver o que é que íamos fazer para os arcos, para as roupas, todo esse processo, também em conjunto com os nossos coreógrafos, toda a coreografia em si foi preparada para estar o máximo possível ligado ao tema. A organização assume que o grupo de marchantes é improvável, mas acredita que ele pode resultar. Nós este ano estamos para competir, para dificultar a vida a toda a gente, ao júri e a todos, mas nós estamos lá para ganhar este ano porque a Flor do Monte merece, o povo merece. Isto é uma ideia que nasceu de meia dúzia de pessoas e acabamos por ter um grupo muito improvável de pessoas da nossa freguesia Carreira e Bento, em que acabamos por ter engenheiros, doutores, professores, universitários, todo o tipo de gente, operários. Temos um grupo muito unido, em que estão muito focados e muito concentrados. E o grande objetivo é chegar ao pódio.